Ateliê na TV. Oferecimento. Círculo. Acrilex. Feltros Santa Fé. Singer. Tec Bond. African Artesanato. Vult Cosmética. Mega Artesanal. Bom dia, bom dia, bom dia. É sempre, claro, com muita alegria que começa mais o programa. E olha só, hein? A Débora trouxe a filha dela, Isabelle, que vai dar um show junto com a mamãe, já pensando no domingo, né, que é o Dia das Mães. E ela trouxe, como sempre, muitas sugestões de filtro. Eu quero saber se a filha vai ensinar a mãe ou é a mãe que vai ensinar a filha. Vamos desvendar esse mistério já, já. E a Dani, que veio especialmente de Curitiba, é a primeira vez que ela está aqui no Ateliê na TV, olha, com peças lindas. E o povo, né, que vem conquistando aí o mundo inteiro com a sugestão dele de ajudar também as pessoas e as crianças. Tudo bem? Bom dia! Olha, a gente fica com vontade de apertar cada uma delas. E pode apertar. É muito legal, né? É muito legal, muito fofinho. E a sua especializada é o amigurumi mesmo? É amigurumi, aham. Não faço outras peças de crochê. E é difícil? O que, que o pessoal mais pede nas suas aulas, né? Eu sei que você está em Curitiba, mas tem vindo a São Paulo e inclusive outros locais. Sim. Ministrando os cursos, né? Sim. Não é difícil, exige concentração. Saber contar é bem importante na hora de fazer amigurumi. Eu até falo isso no curso, o pessoal dá risada, mas é verdade. E o pessoal busca mais pelos acabamentos, porque fazer o amigurumi em si não é difícil. O difícil é fazer um acabamento bonitinho, costurar, dar expressão para os bichinhos mesmo. Tem que ter mesmo. Acabamento. Ó. Um acabamento como muito na bom. Na grande parte dos artesanatos, quase todos, né? É. Como é que a gente começa a nossa aula, então? Para você que está chegando agora, a Dani, pela primeira vez aqui no nosso programa, trazendo sugestões de amigurumi, né? Amigurumi está super em alta e vai trazer tudo isso para vocês. Como é que a gente começa a nossa aula? Bom, a gente vai começar o polvinho. Quem já trabalha com amigurumi sabe que a gente começa com o anel mágico. E vai fazer 6 pontos baixos no anel mágico. Dois, três, quatro, cinco, seis. Quando a gente termina o último ponto, a gente coloca o marcador de pontos aqui para a gente saber qual foi o último ponto que a gente fez. A gente fecha esse anel, que é bem legal, ele fecha bem fechadinho, ó. E a gente começa a trabalhar a segunda carreira aqui no primeiro ponto que a gente fez. E é uma carreira inteira de aumentos. Então, a gente vai fazer 2 pontos baixos em cada ponto. Então, no final, a gente vai ter 12 pontos. Por isso que eu falei que tem que saber contar. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 no ponto do marcador. Tira o marcador e coloca no novo último ponto da carreira. Aí a gente vai continuar crescendo aqui nosso polvinho. Começou pela cabecinha. Começou aqui por cima da cabeça, né? A próxima carreira a gente vai continuar aumentando, mas entre os aumentos a gente vai fazer um ponto. Então vai fazer um ponto, aumenta. E essa é a lógica de aumentos para amigurumi. Então, um ponto aumenta, um ponto aumenta. No final dessa carreira, a gente tem que ter 18 pontos. 12 era anterior. Então, aumenta. Um ponto aumenta. Um ponto. É repetitivo até o final da carreira. Um ponto aumenta. Seguindo essa lógica, a gente vai ter mais 2 carreiras de aumento. Então, essa a gente tinha um ponto, aumenta. Na seguinte, a gente vai fazer 2 pontos e um aumento. E na última carreira de aumentos, a gente vai fazer 3 pontos e um aumento. Aí, a partir daí, depois dessa 1, 2, 3, da quinta carreira, a gente vai fazer carreiras de pontos simples, sem aumentos. A gente vai fazer 10 carreiras de um ponto em cima de cada ponto. Até chegar a parte que a gente vai começar a diminuir. Como a gente aumentou aqui numa lógica, a gente vai diminuir na mesma lógica.
Então, aqui a gente vai fazer 3 pontos, que foi a última carreira de aumentos, que a gente fez 3 pontos aumenta, aqui a gente vai fazer 3 pontos e diminui. Então, fiz 1, 2, 3 pontos baixos, e aqui eu vou fazer uma diminuição. Até o final da carreira, vai repetir esse processo. 1, 2, 3, diminui. 1, 2, 3, diminui. 1, 2, 3, diminui. 1, 2, 3, diminui. É como se ele estivesse fechando. Fechando, né? A gente vai começar a fechar, isso mesmo. Tá. E é daqui a pouco que a gente vai encher. Não pode esquecer de encher, porque depois que fechou não enche mais. É. A gente enche com fibra acrílica siliconada. E é, essa questão dos polvinhos, ela é bem importante que ela tem que ser feita com fio barroco, 100% algodão. Sim. Ou qualquer fio que seja 100% algodão. Né? Não é porque ele vai na autoclave. Então ele não pode ser acrílico, porque senão derrete. Sim. Então tem que ser 100% algodão. E o barroco é um dos fios mais macios que eu acho, até para a textura. Gostoso de um bebê, né? É, prematuro e bebês recém-nascidos, porque a criançada tá adorando. Já não é mais só a criança prematura, né? É. Que começou com a criança prematura, essa, que ajudava essa ele, carreira, né? Eu esqueci de falar, só é 2 pontos e diminui. Então 2 pontos e diminui. Então vai fazer isso até fechar lá embaixo. Não preciso repetir aqui porque vai ter a lógica bem certinho. Aí a gente pega a fibra acrílica. Eu posso tirar? Pode, posso pode. Fazer bagunça? Pode, não tem problema não. E aí a gente vai rechear o amigurumi. Sempre colocando assim, pelo meio. Coloca ele... bastante, deixa ele bem fofo. Se colocar muito, ele fica muito duro. Depende do ponto de cada pessoa. Se o ponto for mais durinho, precisa de mais enchimento. Tá. Se for mais fofinho, não precisa tanto. Aqui pra mim já foi o suficiente. É legal assim, quando você aperta, se ele volta um pouco, tá bom. Se você aperta e ele continua murcho, é que falta um pouquinho. Entendi. Então daí a gente enche e termina de fechar a carreira. Feito isso, a gente vai para os tentáculos, que é a parte que os bebês gostam de segurar, sim, né? Os tentáculos são feitos com 55 correntinhas normais de crochê. E em cada correntinha dessa, a gente vai fazer 3 pontos baixos, que é para enrolar, para ele ficar caracolzinho. Então, 50 aí? 55. E depois de 3 em 3 para ele... 3 pontos baixos em cada correntinha. Pegando a alcinha de cima da correntinha, para ele enrolar mais, e cuidar para não pular ponto, porque senão ele fica mais... ele não enrola. Tem que cuidar também para esses tentáculos ficarem com, no máximo, 22 centímetros esticados, assim, ó. Então a gente vai fazer isso 4 vezes, ele vai ficar bem grandão e a gente vai dobrar no meio para costurar no amigurumi. Ah, é a dobra dele que dá, porque senão ele ficaria maior, né? Isso. Para costurar o tentáculo, a gente vai pegar ele inteiro, dobrar no meio e fixar aqui na base da cabecinha. Não tem carreira certa, onde der, onde for a base, a gente costura. Com a agulhinha de tapeçaria, a gente vai pegar um fio da mesma cor, eu vou fazer com um fio diferente aqui só para vocês enxergarem como eu vou fazer. Então, eu vou entrar aqui nos furos, nos próprios furos do crochê e sair aqui na correntinha do tentáculo. Não tem segredo também, é uma costura normal, ó. Vou entrar aqui e vou fazer isso, passar umas 2 vezes. Agora eu vou passar aqui na carreira de trás, só pra ele não ficar tão soltinho, e prender aqui, ó, no outro lado do tentáculo. O fio sendo da mesma cor, não vai aparecer, tá? É só pra gente conseguir enxergar como que eu tô passando. Aqui eu posso dar um nó. E o legal do amigurumi é que o acabamento dele, desses fios de arremate, a gente pode só jogar lá dentro dele, que não vai aparecer. A gente corta. Eu dei 2 nós aqui. Corta. E joga lá pra dentro. Pode ser com uma tesoura bem... com uma pontinha bem boa. Com a própria agulha, assim. Empurrando. Escondendo ela. Esconde ele lá dentro. Ele fica bem presinho. E bem acabadinho. Agora vamos bordar o rostinho.
nesse cor-de-rosa muito fofo. Pega um fio mais fino. Como aqui eu tô usando barroco, 100% algodão, eu posso usar um Anne 100% algodão também. E o bordado fica mais delicado. Então, com a agulha de tapeçaria, eu vou bordar um rostinho bem... o mais fácil. A gente entra em qualquer lugar do rosto e sai num buraquinho onde você quer que seja o começo do seu olhinho. Eu vou fazer o que é o X, um Vzinho ao contrário. Vou entrar nesse buraquinho, sair, é um bordado bem fácil, ó, não tem segredo. E vou entrar aqui de novo. Vou fazer uma carinha feliz para deixar os bebês mais felizes. Aqui eu conto quantos pontos eu andei pro lado. Sigo a linha da carreira aqui, ó. Esse aqui. E aqui. E pra boquinha, eu vou fazer um Vzinho de pé. Saio aqui no meio. Fiz a boquinha. Volto com o fio aqui onde eu entrei, que eu deixei um restinho pra gente dar um nó. A boquinha ficou meio tortinha, mas depois eu arrumo. Dou um nozinho aqui. Corto e ele já entra esconde, né? Já sozinho. Ele. E esse foi o bordadinho. Aí dá pra enfeitar o bichinho, como dá pra pôr florzinha, chapéu, olha tartaruga aí, ninja. Ele deu um show aqui. Ô Dani, seu contato, eu tô vendo ali, é THM, é de... The Handmade. The Handmade. Olha, chique, hein? The Handmade by Dani, né? Isso. É o Instagram e tem o site também. Isso. E ela tava me comentando aqui nos bastidores que tem aulas online, tem também apostilas, projetos. Como é que é? É, as aulas online ainda, elas estão sendo feitas, né? Maridão tá trabalhando. Maridão tá filmando, editando. E logo, logo a gente vai ter aula online. E peças prontas encontra no seu site? Ainda não. Não encontra. Não, eu não vendo. Não, mas as minhas alunas vendem. Então vende. Eu tenho uma lista de crocheteiras. Ai, que legal, podem atender o mercado com as peças prontas. Parabéns aí. Obrigada. A gente espera que ela venha muitas vezes. Como é que a gente fala pra ela? Como é que é, meninos? Ó, trazendo muitas sugestões aí. Queria agradecer demais aqui a presença da Dani. Vamos falar um pouco então da caravana da Mega Artesanal. Você que sonha vir para a Mega Artesanal, você poderá vir na Mega Artesanal junto com a Ateliê na TV. É a caravana da Ateliê na TV. O legal é que você irá visitar a Mega Artesanal, 3 dias da Mega Artesanal. Além de você conhecer essa, que é a maior feira de artes e artesanato do mundo, nós também levaremos vocês para 25 de março, para você poder visitar e passear também, claro, na 25 de março. Todo mundo quer vir para São Paulo e quer ir também na 25, conhecer, passear, fazer as famosas comprinhas, né? Teremos ainda um jantar comemorativo no próprio hotel que vocês se hospedarem, além de 2 cursos para vocês que vierem junto conosco para a Mega Artesanal. Então não perca tempo, entre em contato no 0 operadora 11 3888 1308, ou mande uma mensagem para esse telefone do WhatsApp e assim você poderá já se programar e vir participar dessa que é a maior feira de artes e artesanato do mundo. Principalmente você de fora de São Paulo, né? Que tem dúvidas. Ah, como é que eu chego em São Paulo? Eu não sei andar de metrô. Como é que eu faço para visitar a Mega? Eu quero ir na Mega porque eu sou uma artesã, eu amo artesanato. E aí fizemos e traremos para vocês a caravana 0 operadora 11 3888 1300. Tudo bem, Débora? Tudo bom, doutor. Quem que é essa princesa linda, que é a Isabelle? É a Isabelle. Ai, que linda, bem-vinda aqui, ó. Obrigada. Disseram que o programa especial Dia das Mães, já que domingo é o Dia das Mães, parece que é a Isabelle que vai te ensinar, então, você que vai ensinar ela, como é que vai ser? Vamos ver, né, filha? Né, vamos ver, ela gosta bastante de artesanato também, né? Vamos ver o que ela vai aprontar aqui hoje, né, filha? Como é que a gente começa a nossa aula, Débora ou Isabelle, Isabelle e Débora? Então, doutor, eu trouxe essa opção, né, almofada decorativa, né, de donuts. Eu trouxe aqui com 25 centímetros e aquela que eu fiz tem 35 centímetros. Então, a pessoa pode ampliar o tamanho que ela quiser, o molde, né? Aí, recorta 2 vezes a base e 1 vez essa parte que imita a cauda. Que você, né, já recortou, tá? Isso. Aí, a gente alfineta, né? Vem aqui, Isabelle, agora é você. A gente alfineta e vai alinhavar toda essa parte. Olha a pressão, hein? Mamãe olhando em cima. E você gosta de fazer o... Isabelle? Sim.
Mais do que ver TV, mais do que fazer as outras coisas? Ó. Aí sobe. Aí. Até a unha dela tá coloridinha. Tá. Vocês viram que linda? Quantos anos você tem, Isabelle? 8. 8? E assiste a TV na TV, verdade? Assiste. Ela chegou aqui com a mãe dela, quis ver o estúdio, tirou foto, passou na maquiagem para ficar mais linda ainda, né? Olha lá. Então, né, a gente vai alinhavar toda a volta, certo. A parte de dentro e a parte de fora também. Feito isso, a gente vai pegar, deixa eu colocar aqui de lado, vai começar a fazer o caseado. A gente une as duas bases com alfinete, aí a gente faz o caseado, que é, vem com a agulha de baixo pra cima, aí formou a laçadinha, passa de novo por dentro e puxa. Que dá esse acabamento, né? Isso. Aí vai fazer a volta toda também. Tanto na, você começa na parte de dentro, é isso? Isso, mais fácil? Eu acho mais fácil fazer na parte de dentro. Aí a gente faz toda a parte de dentro. E depois toda a parte de fora. Aí a parte de fora a gente deixa uma abertura. Para colocar, o enchimento, tá. Né? Ela está trabalhando, claro, com o feltro Santa Fé, né? Que tem cores, qualidade, variedade, estampados, poá, coleção Fernanda Lacerda. Então, o legal é que vocês têm sugestões aí para poderem trabalhar. Aí depois a gente vai encher, ó. Fecha. E eu recortei esses retângulos para fazer como se fossem os confeitos do donuts. Delícia, né? Essa hora, um donuts ia bem, né? Aí é com a cola quente, a Isabelle vai colar. Aí coloca um pouquinho de cola quente. E vai colando. E colando ali aleatoriamente. Isso, é. Aí vai aleatoriamente. E a Isabelle tá colando direitinho, né, Isabelle? Ó, concentrada ela, hein? Agora, me contaram que esse ano em especial para você, né, Débora? Vai ser um Dia das Mães mais do que especial, né? Vai ser sim. Porque além da Isabelle linda, né? Parece, né, Isabelle, que você vai ganhar um irmãozinho ou uma irmãzinha, é verdade? Sim. Você tá gostando dessa novidade? Uhum. É? É? Você vai ajudar a mamãe a cuidar? Vai trocar a fralda? Na hora da fralda você vai deixar a mamãe, né? Pode colar. Sei. Ó, enquanto ela vai colando, toma cuidado com essa cola quente. Aí eu fico olhando a cola quente na mão dela, eu tô mais desesperado aqui. Ó. Ela tá acostumada já, apesar, tá. Já levou várias... Queimou já? Já queimou várias vezes, mas ela tá acostumada. Ó, antes da gente desejar um feliz Dia das Mães, não só para a Débora, como para todas as mamães, vamos falar da campanha da Santa Fé, que começou agora, hein? Lançamento da campanha da Santa Fé. Artesão do ano aí para você poder participar, né? Como é que é a campanha, Débora? Vamos criar uma peça de circo, né? Isso. A pessoa que quiser se inscrever vai fazer uma peça no tema de circo usando os feltros da Fernanda Lacerda como feltro, o feltro base, principal. Lindo, né? Né? A coleção é muito legal. Muito linda. Aí quem a vencedora, né, vai poder dar uma aula lá no stand da Mega. Nossa, que interessante. Né? Vai fazer a live, né? Vai fazer um ao vivo comigo lá no Facebook. Vai ter várias... Vai ganhar não sei quantos metros de feltro. É bastante metros. Parece que é uns 200, alguma coisa assim. Uns 200 Nossa. Metros de feltro. É muito feltro, viu? Queria eu estar nesse concurso também. Ó, todas as informações dessa campanha muito legal aí da Santa Fé, que é lançamento, é novidade. As informações e todo o regulamento, né?
já estão disponíveis no Facebook. Boa sorte a todos vocês. Do Brasil inteiro podem participar. Pode participar tudo. E aí vai participar. Vocês estarão na Mega com a Santa Fé, né? Sim. Então é legal porque vai também divulgar o nome dessa pessoa bastante. Vai divulgar bastante. Legal, né? É uma oportunidade única, né? Com certeza. Agora eu quero perguntar para a Isabelle, que está muito linda fazendo a aula dela. Terminou. O que que você tem para falar para sua mãe nesse Dia das Mães? Eita. Fala assim, mãe, eu te amo. Mãe, adoro quando você brinca comigo. Fala assim, entendeu? Como se eu não tivesse te falado nada, tá? Um, dois e... Isabelle, o que que você tem pra falar pra mamãe neste Dia das Mães? Eu te amo, mãe. Ah, linda. Tá linda mesmo. E tá dando um chute isso aqui? Ele tá falando ela, tá falando alguma coisa na barriga. Tá aqui. Eu vou perguntar pro Márcio. Márcio, o que você tem pra dizer pra sua mãe? Olha aí! Vocês querem falar também, meninos, ou estão tímidos? Que eu amo muito a minha mãe. E você, bonitão? Também amo muito a minha mãe. Ih, tá decorado. Filma a Cláudia lá. Cláudia, o que você tem pra dizer pra mamãe? Ela que cuida do seu filho o dia inteiro enquanto você tá trabalhando, hã? Ih, beijinho. Dani, quer falar alguma coisa? A Dani, oi, mãe, tô na TV. Feliz Dia das Mães. Aí, ó, feliz Dia das Mães aí. Manda um beijinho. Beijo, mãe. Beijo, mãe. A Glenda que fala muito bem. Quero aproveitar também e desejar um feliz Dia das Mães pra minha mãe, do qual eu amo muito. E a todas as mamães aí, ó, um dia especial pra vocês, um domingo de muita paz, de muita alegria. Que seja um domingo especial. E eu sempre digo pra você aí, não esqueça de falar pra sua mamãe o quanto você ama ela. É importante você... em vida, né? Ainda dê tempo de você falar isso o máximo de vezes possíveis. E para vocês que ainda não têm aí a mamãe de vocês, ou elas já se foram, né? Que seja um dia feliz mesmo assim. Lembrem dos bons momentos, que tiveram com a sua mamãe, né? Mesmo que ela não esteja aqui ao lado de vocês. Então eu vou aproveitar, aí está aparecendo o Facebook da Débora também. Vocês viram ali as peças que ela trouxe, estão lindas. Você tem a apostila também, Débora? No seu, Facebook? Eu tenho a apostila de boneca, né? Tem uma boneca que eu fiz. E vendo também os recortes das peças que eu faço. É, às vezes a pessoa quer fazer, mas às vezes não gosta do trabalho de recortar, né? Tem muita gente que gosta de fazer o artesanato, mas não gosta daquela parte mais... Não eu esqueça envio. De mandar um beijo pra sua mamãe, que eu sei que ela sempre acompanha nosso programa. A mamãe tá aqui, beijo, mãe. Ó, te amo. O pessoal do Twitter quer mandar beijo pra mamãe? Beijo muito especial pra minha mãe. O Vinícius tá mandando bem. O Marcelo, eu sei que tá mandando beijo da mesma maneira, né, Marcelo? Um beijo pra sua mamãe querida. E você, Luiz? Beijo pra minha mãe. É, beijo pra minha mãe. Fazer uma Ele tá exigindo macarrão da mamãe no Dia das Mães. É você que tem que fazer pra ela, Luiz. É o pessoal aqui que fica em cima no suíte, é toda a nossa equipe, produção. Um beijo pra todas as mamães. A vocês aí, obrigado sempre pela companhia, pela audiência. Não esqueça que lá no nosso Facebook e assim como no nosso canal no YouTube, você pode assistir a todos os programas novamente, os moldes, sempre disponíveis gratuitamente para que vocês possam aí preparar muito artesanato e dê um artesanato de presente para sua mamãe neste Dia das Mães, além, é claro, de beijos, abraços. Obrigado a todos pelo carinho, pela companhia, pela audiência. Beijo, beijo, beijo! E feliz Dia das Mães! Aê! Próximos festivais nacionais são: Quarto Festival de Pet Tudo e Pintura, do dia 8 a 11 de junho, no Resort Rancho Silvestre, em Embu das Artes. Serão 8 cursos práticos, onde a cliente escolherá 5 cursos com duração de 4 horas cada, com todo o material incluso. Terceiro Festival de Pet Bolsa, do dia 17 a 20 de agosto, no Hotel Orotur, em Campos do Jordão, com 4 cursos práticos de 5 horas de duração cada, também com níveis iniciante e avançado, contando com todo o material necessário. Nono Festival de Bonecas, de 14 a 17 de setembro, em Campos do Jordão, no Hotel Orotur. Serão 4 cursos práticos com duração de 5 horas e 2 cursos com duração de 2 horas e meia cada, incluindo todos os materiais. 14º Festival de Patchwork, de 19 a 22 de outubro, em Campos do Jordão, no Hotel Orotur. Teremos 4 cursos práticos com duração de 5 horas, com todo o material incluso,
oitavo festival de cursos de artesanato em Águas de Lindóia, de 22 a 26 de novembro, no Hotel Majestic. Por ser o último festival do ano, tudo acontece lá. Serão 32 cursos práticos com várias técnicas, onde você escolherá 10 aulas de sua preferência, também com todo o material incluso. Nesse evento, acontece o tradicional baile à fantasia, além de todas as outras atrações.